filho de camponês, o seu canal de confiança. Reides! Ok, já para, teu filho Zua, estou com o filho de camponês. Obrigado. Alguns foram feridos mortalmente. Então, estamos aqui para mostrar a nossa solidariedade. Mandar a mensagem para os manos que eles não estão sozinhos. Essa luta é uma luta de todos nós, é uma luta de África. Por isso, África sempre. E nós carregamos sempre essa bandeira panafricanista. Temos os nossos irmãos também panafricanistas aqui que vieram prestar a sua solidariedade. Tamo junto, mano. Fica calmo, vamos resolver isso. Deixa só dar um papo aí para os nossos irmãos que estão em Angola, para os nossos líderes. Não se esqueçam que vossos filhos estudam aqui no Brasil. Mataram mais um irmão. Não se esqueçam, quando vocês estão doentes, é no Brasil que vocês vêm se tratar. Já imaginaram nós dar o troco para esperar no aeroporto? Nós não temos medo. Eu não tenho medo, sou bacanhala, não tenho medo. Sou um dos cofundadores do Mushima na diáspora. Entendeu? Pega isso como ameaça. Não tenho medo. Entendeu? Pega isso como ameaça. Vossos filhos estão a estudar aqui. Vossas famílias estão a fazer tratamento aqui. Não se esqueçam. Vocês vão continuar a nos matar até quando? Hã? Olha, ó, vê aquele carro ali, ó. Um dos ladrões está lá, ó, escondido lá. Nós não temos medo. Não temos medo. Obrigado. Melhor. Uma coisa que eu estou disposta a fazer pelos meus irmãos é lutar até o fim. E nós não estamos, eu não vou falar isso porque estamos a viver num momento de turbulência no nosso país. Acho que chegou um momento que nós jovens temos que estar à frente, temos que fazer essa mudança. Acho que eu não posso pedir do meu pai, nem da minha mãe, nem dos meus tios que vão para a rua, porque eles já sofreram com a guerra. Já morreu muita gente, já perdemos muita gente. Então nós jovens estamos dispostos a ser de novo essa frente que vai lutar pelo nosso país. E eu estou disposta a isso. Acho que o pouco que eu tenho é o Brasil me dá essa liberdade de eu estar aqui hoje, à vontade. Sem sentir medo da minha vida, sem sentir medo que eu possa morrer, eu estou aqui, eu posso ser protegida. Então, o Brasil me dá isso, eu vou utilizar isso, por favor. Mas eu gostaria muito de estar em Angola com os meus irmãos, para estar nessa luta de frente com eles. Mas eu, para fazer a minha parte daqui, acho que tem como fazer mudanças a partir do exterior. Você acha que esse hábito juvenil pode influenciar alguma coisa na mudança das decisões do país? Pode sim. Porque Angola é um país, o nosso governo vem de um país mentiroso, vem de um
um país que não existe. Então é importante eles saberem que fora do país tem angolanos a mostrarem realmente o que acontece em Angola. A mostrar que Angola não é o país que eles vendem, não é um país que se vive bem, não é um país que não tem miséria. Temos que mostrar realmente, temos que mostrar que nós estamos a viver num governo ditador, nós estamos a ser oprimidos. Na nossa Constituição está escrito que nós temos direito à liberdade de expressão, mas nós não temos. Então nós temos que mostrar num Brasil que tem uma democracia, que a democracia é exercida. Nós temos que mostrar que Angola não é possível isso, não é possível. Então acho que vai influenciar muito e mostrar, principalmente acho que aqui o Brasil desse palco de outros países poderem observar que realmente está acontecendo em Angola e olharem principalmente os direitos humanos, porque está se violando muitos direitos humanos em Angola, olhar para Angola com um outro ar, um outro olho e falar, espera, aí temos que ter uma atenção a mais. Então acho que com certeza vai mudar e vai ser muito importante isso. Quero que seja bem patente. Eu não falarei no singular, eu falarei no plural. Vamos para recuar todos para os angolanos que estão aqui, os brasileiros e os grupos Rio, São Paulo, Brasília, todos aqueles grupos que saíram e que estão hoje conosco. Brasileiros, esquerda ou direita, obrigado. Na nossa língua nós falamos Ngasakidila Tambote. Nós estamos muito agradecidos. Mas eu vou dizer, o governo angolano, para o governo angolano, os tiranos angolanos, os generais angolanos, os corruptos angolanos, todos vocês, o Brasil, os jovens que estão aqui no Brasil vão resistir. Os nossos irmãos que estão em Angola, Isidro, gangster, que vivem lutando, fazendo uma luta direta com esse governo tirano, eles vão contar conosco aqui no Brasil. Se alguma coisa acontecer com essas duas personalidades que eu cá citei, o governo angolano pode crer que também vai sofrer represália aqui no Brasil. Sofrerão. Nós não vamos parar. Não para. Deixa os nossos irmãos se manifestarem. Porque hoje eu estou de luto. Hoje eu estou de luto porque o governo angolano matou dois irmãos meus. Assassino! Duas famílias estão de luto. Assassino! Não teremos um pai em casa. Não teremos um marido. Não teremos um filho. Por isso, nós saímos à rua. Assassino. Nós saímos hoje para lutar por uma Angola melhor, com liberdade de expressão, com liberdade e justiça para todos. Pessoal, o movimento este que vocês viram hoje aqui no consulado, frente ao consulado geral de Angola em São Paulo, justamente 11 de novembro, o dia mais importante do povo angolano. Normalmente nós temos comemorado nesse dia com festas, com muita bebedeira, mas desta vez houve mudança. Saímos às ruas para reivindicar, exigir mais habilidades, mais atenção do nosso governador, dos nossos representantes do país. Ok, o cenário é esse que vocês estão vendo aqui, em plena chuva, nós estamos aqui a contestar, a mostrar o que nós somos na verdade. São dos mídias, por exemplo, eu tenho 20 anos, eu lembro que desde pequeno, todo mundo mesmo ao redor de mim, os poucos que falavam de política, sempre falavam, nas escolas normalmente eles falavam, UNITA não presta, UNITA fez a guerra, UNITA fez aquilo, UNITA... Olha, nós estamos numa época que já não queremos saber quem fez e quem não fez. Nós queremos saber o futuro. O futuro! Qual o futuro de Angola? Olha o que nós queremos saber. Eu quero que o meu filho chegue em Angola, ou que o meu filho aqui fale, oh, a minha mãe é angolana, ah, Angola, aquele país que faz isso, faz aquilo. E aí, esse tipo de paz que eu quero para os meus filhos, esse tipo de paz que eu quero para os meus sobrinhos. Então nós não queremos mais um impela, porque a vossa governação, desde que eu me lembro por gente, não tem trazido benefício nenhum para nós. Então nós queremos mudanças. Por favor, demitam-se, porque realmente mudança para nós vocês não estão a apresentar. Gilói, foi muito bom te conhecer, foi muito bom estar contigo nesse período. Mas do nosso acabou. Nós resistiremos! Não lutaremos por Angola! Resistência! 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 Angola! Sempre! Em Angola, os nossos irmãos que estão lá nas manifestações foram chamados pela ministra pela Angola, da Saúde, pelo nosso povo, pela liberdade de expressão, pela
a vida que temos sofrido vários anos. Queremos fora, aguente lá. Fora, estamos cansados. Nós estamos aqui, não é pelo governo. Mais uma vez, venho falando aqui através dos nossos irmãos. Pode tirar a máscara, mano. Pode tirar a máscara. Aqui partidária, apenas sim, a sociedade civil se mobilizou. As atrocidades que o governo agora tem cometido há 45 anos com o povo. Chega uma altura em que a gente diz basta. Angola já não vai ser a mesma. Angola já não vai ser a mesma. Se nós tivermos que morrer para Angola, não vamos morrer com honra e dignidade. Muitas das pessoas que tinham que estar aqui. Hoje está a chover, essa chuva simboliza a morte de dois irmãos que morreram hoje em Angola. E nós estamos aqui para mudar o quadro. Angola já não será a mesma, tenho a mesma certeza, meu irmão. Meus irmãos, o MPLA não significa nada para os angolanos. A cada um de vocês, João Lourenço, a cada um de vocês, ministros, generais, são insignificantes. Um pai. Eles dizem que alguém têm poder. Que não tem poder coisa nenhuma. Toda essa ideia subjetiva de poder é uma falsa ilusão. Eu pergunto se vocês têm poder. Troquem um tiro comigo, vamos ver quem morre. Eu ou vocês, todos nós morremos. Me pergunto mais uma vez, aonde está o vosso poder? Vocês se escondem, nós não. Vocês se escondem, nós não. Nunca nos escondemos. Assassinos, olhem bem para nós. Sempre estivemos aqui. Nunca iremos vacilar esse governo. Nunca vos pediremos nada. Moramos aqui, muitos de nós, há 10, 11 anos. Nunca sequer dependeram de uma migalha do MPLA. Vocês podem ter certeza que acabou. Eu gosto do MPLA. Abaixo! Primeiro dizer, uns a falar, outros a falar. Parece que não estamos a nos entender, mas estamos aqui a melhorar o governo. É os angolanos cansados de todo mundo a querer falar. Isso é muito importante. Todo angolano hoje tem que falar. Temos que falar, as nossas vozes nunca mais vão nos calar. Redes sociais, pessoalmente, nas ruas, abaixo! Não podem menos calar. Não vão mais conseguir nos calar. Sem chuva, sem chuva, sem chuva! Pelo Angola! Estamos aqui pela Angola, com chuva ou sem chuva! Ei, João Lourenço, vai tomar no cu! Deixa-te dar um recado, hein? Deixa-te dar um recado, nós vamos acelerar. Vossos filhos estão a estudar aqui, vossa família estão a vir se tratar aqui. Já imaginaram quando nós começamos a sequestrar? É minha cara, é isso mesmo! É minha cara! É uma cara, é minha cara! Pensam isso! Baca, olha, meu nome é Baca Elenhala, não estou me escondendo! Não estou me escondendo! Vossa família, vossos filhos estão a estudar aqui. Prestam atenção, hein? Temos atenção. Com chuva ou sem chuva, pela Angola estamos aqui. Pela Angola! Agora fala sobre os músicos, aquele lixo de músico. Está sofrendo há mais de 45 anos. Há mais de 45 anos. E toca nos músicos. Os artistas, estou dizendo. Os artistas em geral, todo mundo. Tanto a cantor, compositor, ator, tudo. Vou falar de todos eles. É você mesmo. Fala, Dani. É você mesmo. Declarações. Você tem que estar a favor do povo. Essa coisa do JTF lá, não. Você mesmo. É o seguinte. Os artistas no nosso país, como já ouvi declarações de uns tais artistas, né? Que dizem que nós também precisamos nos sustentar e tudo mais. Mais velho aguado. Dentro dele é o povo. São mais velho aguado. Dentro deles é o povo mesmo, aquele mesmo, é básico mesmo. Pega um mil e dois mil, tá em pagar o show, tá em comprar o disco. Eu não compro disco de famoso de Angola, eu não compro. Mas quem vai comprar? São mesmo aqueles mesmo que não tem. Miseráveis, claro. E são esses que compram esses discos. E eles nem ligam para eles. Falar que eles se importam com os fãs. Nunca na vida. Nunca se importaram. Nunca. Eles, desde que o povo esteja cheio, eles vão continuar a fazer o trabalho deles. Quando eu vejo artistas que conseguiram, tipo Puto Prata, como quem? Deixa eu ver. Eva Reptiva, aprecio muito o que eles tentam fazer.
porque acho que foram os primeiros que deram força ao movimento e apoiaram os jovens. Bruno M. É importante. Os artistas falecidos na cobeta. Se rever como seres humanos. São artistas do MPLAO. Um artista não se comporta dessa forma. Vocês têm plataformas para ajudar o povo. Vocês têm plataformas para mudar mentes, formatar mentes. Vocês não fazem isso. Não fazem. Bloqueia ele no. Então, bloqueia. É tudo. Mas tudo certo. Ok. Manda um props aí pro Dita Feia. Manda um props pro Dita Feia. Aquele quadro. Só para tirar o frio. Tá como se fosse o Calice, sabe? De tomar suco, sair da igreja. Pega um tá bem quente. Tem que dar um clarão bem grande. Não, você tem que beber de uma vez. Tá? Até o coronavírus passa. Porra, mas tá mesmo quente. Já. Não, ei, sou o Mikael, filho de camponês, o seu canal de confiança. É nóis, valeu. Filho de camponês, o seu canal de confiança. Reides!